Sejam bem-vindos, voltinha mais um vídeo, aqui é Crema! Voltinha, então, tudo bem com vocês? Está tudo bem com vocês? Comigo também é que tem que estar. É sempre assim, sempre roda no ar, voltinha. Vamos aqui para mais um vídeo, para tentar ajudar aqui um bocado a malta. Para aqueles que não sabem ainda conduzir muito bem e estão a aprender, vamos falar hoje de reduzir. Portanto, devido a uma marcha, reduzir de uma velocidade de marcha, neste caso esta moto tem 6 mudanças, devia de sexta para quinta, para quarta, para terceira, para primeira, e ou vice-versa, e de primeira, segunda, terceira, quarta e quinta. Primeiro, malta, estamos aqui na descida, a moto vai quase a morrer, vamos descer uma mudança, a poder em quarta, como é que a moto esteja sempre um bocadinho ágil e que não esteja morta, porque vocês tiverem que fazer uma manobra brusca, vocês vão carregar. Eu vou-vos mostrar, aqui quarta mudança. Estão a ver, ela precisa muito. Agora se vocês estiverem aqui em terceira, por exemplo, dispara muito melhor, estão a ver? Isso é muito importante, ter a moto sempre ágil. Mas agora, portanto, agora vamos aqui a 50. Também não precisam ir em segunda, porque senão a moto vai aqui a varrar por todos os lados. E isto também primeiro não faz bem à moto, porque vai sobrequecer muito. E também é desnecessário fazer o barulho para as pessoas todas. Portanto, sempre numa marcha que a moto, eu aqui normalmente aqui a 50 ou em terceira, porquê? Porque ela dispara muito bem, ela, qualquer coisa, ela dispara bem. Depois, o que é que a gente tem que fazer quando a gente tem que reduzir? Eu não gosto de reduzir muito, eu gosto sim de reduzir com o motor. Portanto, ela vem agora aqui, a velocidade está a descer, estão a ver? Eu não vou precisar agora de trocar para a segunda marcha, para a segunda velocidade. Porquê? Porque a moto trava sozinha e vamos aproveitar isso. Portanto, agora se forem aqui em quarta, claro que ela vai embalar ou vai abaixo e não trava nada. Depois disso, vocês, agora temos que meter primeiro. Assim, vocês não têm a dar gás assim à toa, assim, não. Para muita mudança, simplesmente travão. Oi, está aqui a polícia, temos de ter cuidado. É isso, vamos então agora meter marcha, embreagem, marcha para dentro, embreagem, marcha para dentro, sempre assim. Porquê? Porque se a gente estiver aqui assim, portanto agora vou meter mais uma mudança para vocês verem, sim, estão a ver a moto, bom, não precisa disso, não precisa dar gás desnecessário, primeiro estão a esforçar o motor para nada, e ela metendo simplesmente embreagem e depois meter a mudança chega o suficiente. Agora vamos aqui arrancar. Sim, será que vai passar aqui? É, não quero ficar de baixo. Ai, eu vejo, se fosse um carro já batia. Agora aqui vou-vos mostrar como é que eu meto mudanças. Meto, deixo a embreagem. Meto mudança. E praticamente deixo o acelerador todo. E a moto mete-se. Que isto é uma coisa, é tipo barrar manteiga num pão, é a mesma coisa, não tem nada que saber, simplesmente não esteja sempre a mudança assim. Para quê?
não faz sentido. Não faz sentido. É simples, é fácil meter, não preciso fazer isso à moto e também não preciso fazer isso a nível de barulho. Vou meter aqui outra mudança, largo o acelerador, embreagem, para dentro e pomba, está metida. A outra, está metida. A malta, é simples de fazer, não há nada que saber. Para reduzir, é a mesma coisa, aqui não precisam de reduzir I. Não! É, embreagem, para baixo, e ela está a travar, estão a ver? Ela está a começar a travar. Não precisam estar sempre a travar com o travão, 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 não. Oh, agora, claro, vocês têm que estar atentos. Qualquer coisa que tenham que travar bruscamente, estarem atentos com a mão aqui perto. Caso tenham travado, travam, claro. Mas não precisam travar por qualquer coisa que seja, porque se vocês deixarem a moto engatada numa descida, ela vai travar. Ela trava. Vocês notam no contador, claro. Agora não vamos deixar numa descida que seja a 50, por exemplo, e a moto que tem 6 velocidades e vocês irem em quarta, porque aí vai parecer um barco, não é? Porque ou vai abaixo ou vai mais tarde abaixo e pronto. Isso é o conselho que vos dou, é ir sempre a uma rotação boa, não cair muito morta a moto, para vocês poderem reagir bem, seja o que for. E ter as mudanças, malta, sem aquelas aceleradelas, porque o pessoal pensa, ei, é fixe e tal, opa, pode ser fixe, mas vai estragar com o tempo, estamos a esforçar uma coisa que não é preciso. Estão a ver aqui a 50, eu vou baixar para a terceira, já está, nem precisa de travar. É primeiro, ai, olha aqueles gajos ali, a polícia ali a ver se ganha dinheiro, estão a ver? Mafiosos! Vocês é que são mafiosos! Está bem? Eu estava a ver que ela também era da polícia. Estava a ver, muito devagar. Ok. Voltinho, o que é que vocês acharam? Ela vem em direção a mim. Ai, senhor! É isso, maltinha. Este vídeo já deve estar muito longo. Ai, não, ainda vamos em 8 minutos, ainda podemos falar mais um bocadinho. Não, maltinha. Já sabem então, qualquer dica que vocês precisem, escrevam aí nos comentários. Podem escrever à vontade. Por exemplo, crema, diz-me ou faz-me um vídeo, se faz favor, a explicar-me como é que se faz isto na moto, porque eu não entendo, ou não sei o que dizer que mais. Escrevam, estejam à vontade, falem comigo, eu gosto de ajudar toda a gente, perante as minhas possibilidades, claro, e do tempo disponível. É só escrever, a fixar aí, e eu tento fazer o melhor possível para vos ajudar, está bem, maltinho? Daqui é o crema, eu espero que vocês tenham um resto de um bom dia, e já sabem, o crema...